Começa hoje em Ipatinga, no Vale do Aço, a Exposipa. Há pouco o Fabrício apareceu ali no comercial, né? O evento reúne empresas da indústria, comércio e serviços da região. Cerca de 30 mil pessoas são esperadas para visitar a programação nos 3 dias. Aí, ó, viva a Exposipa, balança aqui, ó. Por aqui, os últimos retoques. A 33ª Exposipa tem início nesta quarta-feira e vai até sábado em Ipatinga. A exposição é a maior feira de negócios da indústria, comércio e prestação de serviços do Vale do Aço. De acordo com a gerente administrativa da Uzipa, a expectativa é grande para os 4 dias de evento. Esperamos aí um público, né, de mais em torno de 30 mil pessoas. Então, esse ano já com mais de 300 expositores, 350 empresas, estamos aí já nos preparando para os finalmente. O Matheus possui uma empresa especializada em estamparia. Há 20 anos no mercado do Vale do Aço, decidiu participar pela primeira vez da exposição. O objetivo é conseguir maior visibilidade ao negócio. Já estamos há 12 anos trabalhando aí na ideia, pensando na fila, e esse ano nós estamos aqui. A expectativa é de dar visibilidade aos negócios, vendas, né, e conhecimento também. Os 350 estandes estão montados em uma área de aproximadamente 20 mil metros quadrados. Do total de expositores, 45% são da região do Vale do Aço. A expectativa dos organizadores é que a feira impulsione em 20% a economia local. A Exposipa, ela já está em sua 33ª edição e a proposta dela sempre foi a geração de negócios. Esse ano, cerca de 45% das empresas são aqui da região e a gente percebe que cada vez mais as empresas da região abraçam com muito carinho a Exposipa. A novidade este ano é a participação de entidades socioassistenciais. Neste estande, a APAI de Ipatinga vai mostrar os trabalhos desenvolvidos pela entidade às pessoas com deficiência. Para Viviane, coordenadora pedagógica da APAI, muitas pessoas desconhecem o trabalho da entidade e a participação na Exposipa será mais uma forma de divulgação e informação. Nós da APAI Ipatinga estamos entusiasmados, né? E vemos nesse convite a oportunidade de mostrar para a comunidade o serviço que é prestado na APAI de Ipatinga hoje, que nós prestamos serviço de educação, assistência e saúde para as pessoas com deficiência intelectual. E é um momento muito importante de mostrar para eles que esse serviço voltado para essas pessoas com deficiência prima por uma melhor qualidade de vida deles. O público poderá visitar a exposição entre esta quarta e sexta-feira, a partir de 6 horas da tarde, e no sábado, de 11 da manhã às 5 da tarde. Aí sim, hein? É possível adquirir o convite físico, né, com os expositores, mas também a opção do convite digital. Ah, hoje é tudo moderno, né? Basta acessar o site. Tem aí, o Panterinha já colocou aí, ó, exposipatudojunto.com. Já clica aí, ó, retirar convite. É, aí faz o credenciamento, né? E ele será emitido de forma online. Tudo hoje no celular, hein? Carteira de trabalho, que por sinal não tem nem número mais, tá sendo o número do CPF. CNH, tem tudo lá no seu celular também, diretor? Tem lá, Monique? Tem que estar tudo. E se perder o celular, acabou também. Hã? Tem que imprimir, diretor. Gostar dentro de uma apostila que você deixa guardado se perder o celular. Eu sou meio ressabiado. Eu baixo o convite digital e pego também o físico. Fazer o quê?